Deixaram ficar como herança aqueles valores aos quais me referi na Eucaristia. São esses valores que pervivem hoje na nossa vida, na instituição e no nosso coração. Um dia estaremos com eles, certamente, neste Campo Santo, mas muito particularmente na glória do Pai, onde nós acreditamos que, por participar na ressurreição do Senhor, já se encontram na visão beatífica do Senhor nosso Deus. É por eles, e é a eles também, que vamos rezar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos deis, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dai-nos, Senhor, um eterno descanso. Descansem em paz.
Thank you.